Os 5 animais mais violentos do planeta, o número 1 vai te chocar. O tubarão branco tem uma mordida tão forte que pode cortar até ossos. A anaconda esmaga a presa até quebrar ossos antes de engolir inteiro. O urso pardo pode pesar 600 quilos e ainda correr mais rápido que um homem. Se inscreve porque o top 2 é ainda mais assustador. O crocodilo do Nilo espera horas imóvel e sua mordida parte ossos com facilidade. O mosquito parece frágil, mas transmite doenças que matam milhões de pessoas todos os anos. Qual te surpreendeu mais? Comenta e deixa o like.